Fala pessoal, olha eu aqui para mais uma aula, hoje com um assunto muito importante, beleza pessoal? Eu acredito que é um dos assuntos mais importantes, é esse que eu vou tratar hoje. Nós vamos falar sobre a escala maior. Hoje você vai entender toda a estrutura da escala maior, muitas vezes conhecida como escala natural, como escala, os guitarristas principalmente chamam de. Quando se trata de modos gregos, fala de modo jônio, beleza? E aí, hoje nós vamos estar falando. Pessoal, porque é o seguinte, o que acontece? Se você pegar uma música qualquer, ela tem na sua tonalidade, por exemplo, uma música que está sendo executada em dó. A melodia dela utiliza-se da escala de dó. Tá? Agora, existe recursos que às vezes o compositor usa, que ele pega notas de outra escala dentro da tonalidade de dó maior. Mas isso aí são recursos de avançados, tá? Mas o que que acontece? Se você tem você sabe utilizar a escala, se você conhece a escala de dó maior, através dela você consegue formar as demais escalas. Beleza? Então eu vou direto para o assunto para a aula não ficar longa. Beleza, pessoal? Eu vou explicar para vocês. Peço que vocês prestem muita atenção, anota, porque isso é conteúdo, pessoal, de caneta. Você tem que pegar a caneta, tá? Você tem que pegar o papel para que você faça várias vezes. E aí você vai desenvolver, você vai ficar bom nisso. É importante, pessoal. Beleza? Então, o que acontece? Aqui, eu trouxe hoje aqui uma tela. A tela, nós temos aqui o MuseScore, né? MuseScore. Eu fiz, pessoal, aqui no MuseScore. Quem não conhecer, faz uma pesquisa aí no YouTube, coloca assim, MuseScore, como usar o MuseScore. É uma ferramenta gratuita que você baixa no seu PC, notebook. Eu não sei se tem para celular, mas não custa nada se informar. Através do MuseScore, você escreve qualquer música, você que estuda, você pode subir, fazer o upload, né, do seu PDF, automaticamente ele vai ler. E aí, o que que vai acontecer? E aí, se você tiver uma frase ali que você não entendeu, você coloca a sua partitura aqui e ao executar, ao dar o play, que eu não estou conseguindo agora aqui, não sei por quais motivos, que sempre dá certo e agora dessa vez não deu. Ao dar o play, ele vai tocar. Eu acho que por causa das configurações que eu estou usando, pessoal, aqui do OBS, que é o aplicativo que eu uso para gravar o vídeo, tá? Ele não está respondendo. Eu quero adicionar agora aqui, ó. Dó, Ré, Mi, Fá. Aumentar o zoom. Sol, Lá, Si, Dó. Beleza? Vamos ver se ela executa agora. Não. Tem um problema aqui. Eu acredito que é devido o áudio, pessoal. O computador está usando o áudio para gravar. Beleza? Mas quando você der o play, vai fazer Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. E tem o som. Beleza? O que que eu fiz aqui? Eu montei a escala de Dó maior aqui. Nós temos Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E aí, pessoal, você pode perguntar, mas como é que você sabe se é um Dó, um Ré, um Mi? Nós temos vídeos passados que já foi ensinado isso. Aonde? A clave, né? Já falei. A clave dá o nome das notas. Então, olha aqui, pessoal. Vem aqui comigo. Ó.
Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. O que acontece? De Dó para Ré, eu tenho um tom. De Ré para Mi, eu tenho um tom. De Mi para Fá, eu tenho um semitom. Ou meio tom. De Fá para Sol, eu tenho um tom. De Sol para Lá, um tom. De Lá para Si, um tom. E de Si para Dó, um tom. Pessoal, sempre, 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 pessoal, sempre vocês, para criarem ou construírem, vamos dizer assim, as outras ou as demais escalas, sempre vai obedecer aquelas regras ali. Da primeira para a segunda é um tom. Da segunda para a terceira é outro tom. Da terceira para a quarta, um semitom. Da quarta para a quinta, um tom. Da quinta para a sexta, um tom. Da sexta para a sétima, um tom. Da sétima para a oitava, um tom. Sempre! Sabendo isso, você constrói qualquer escala. Tá? Qualquer escala. Então, não tem dificuldade. Vamos aqui no point, pessoal, para vocês entenderem. Ó, é rapidinho. Eu vou fazer aqui, por exemplo, ó. Fazer aqui o Dó. Dó. Ré. Mi. Fá. Sol. Lá. Si. Tá? E Dó de novo aqui. É isso. O meu Si ficou grande, né? E Dó de novo. Pessoal, isso aqui também vocês vão ver em vários lugares sendo representado assim, ó. Algarismo romano. A primeira nota da escala é um I, né? Do algarismo romano. No meu tempo eu chamava pauzinho. Um pauzinho. Tá? A segunda nota, nós vamos ter aqui o 2 em algarismo romano. E assim sucessivamente. Essa aqui, por exemplo, a terceira nota é um 3. A quarta é um 4 em algarismo romano. A quinta. Também vocês vão ouvir falar em graus. Primeiro grau, segundo grau, terceiro grau, quarto, quinto. Tá? Sexto grau. Ó. Sexto grau. Sétimo grau. Sétimo grau. E oitavo grau. E oitavo grau. Tá bom? O que acontece? Sabendo isso que eu falei lá atrás, agorinha, que do Dó para o Ré, pessoal, ó, sempre será assim, ó, do Dó para o Ré é um tom. A nossa escala maior, ela tem notas próprias que formam essa escala. E aí, para a gente saber montar as demais escalas, a gente tem que conhecer a sua estrutura. Que é justamente isso aqui, ó. Da primeira para a segunda, eu tenho que ter obrigatoriamente um tom. Da segunda para a terceira, eu tenho que ter obrigatoriamente outro tom. Da terceira para a quarta, pessoal, aqui, ó. Eu vou escrever aqui. Eu tenho que ter um semitom. ST de semitom. Da quarta para a quinta, eu tenho que ter um tom. Da quinta para a sexta, um tom. Da sexta para a sétima, um tom. E da sétima para a oitava, pessoal, aqui, ó, um semitom. Tá? Então, isso é obrigatório. Essa é a formação da escala maior. Dó, Ré. Então, eu tenho um tom. Isso aí é um ou outro assunto que depois a gente vai ver. Chama-se intervalo. Nós temos aqui, de Dó para Ré, um intervalo de segunda maior. Mas isso aí é para depois. Beleza? Por enquanto, nós vamos entender que de Dó para Ré, eu tenho um tom. De Ré para Mi, eu tenho um tom. De Mi para Fá, que é da minha terceira nota, eu tenho que ter um semitom. Da terceira para a quarta, só um semitom. Ou seja, a minha distância da terceira nota para a quarta de meio tom. Sempre será assim.
Então, pessoal, baseado nisso aqui, vamos criar aqui no Paint mesmo agora a escala de Ré. Ó, se aqui é Dó, aqui vai ser Ré agora, ó. Ré. Eu vou desenhar aqui, ó, pra cá. A minha primeira, que tá aqui, ó, número 1, é Ré. A minha segunda, como é que eu sei qual é a próxima nota depois da escala de Ré? Ré, Mi. Né? Eu preciso de um tom, então um tom depois de Ré é Mi. Então, vou escrever aqui, ó, Mi. Agora, você fala, professor, o senhor está escrevendo umas letras aí? É, eu estou escrevendo cifras. As cifras, pessoal, elas foram criadas baseadas no alfabeto e começaram com a nota Lá. Por isso que o A é o Lá, o B é o Si, o C é o Dó, né? Aí o D é o Ré, o E é o Mi, o F é o Fá, o G é o Sol. Tá bom? Não esquece disso. Isso é importante. É bom a gente conhecer. Então, eu tenho aqui Dó, eu tenho Ré, que é a minha primeira, e eu preciso de um tom. Vamos ver se eu tenho um tom de E, de Ré para Mi, eu tenho um tom. Então, bora escrever aqui, T, aqui embaixo. Ó. Agora, da minha segunda para a minha terceira, eu preciso de um tom também. Então, Mi. Se eu colocasse a nota Fá aqui, ó, se eu colocasse Fá, de Mi para Fá, eu tenho um tom? Não, eu não tenho um tom. Eu só tenho um semitom. Então, opa, não é Fá. Vai ser, então, se para Fá eu tenho um semitom, eu preciso dar mais um semitom. Eu preciso de Mi para Fá, eu preciso de Mi, eu preciso caminhar um tom completo. Então, para Fá eu caminho um semitom, então eu preciso caminhar mais um semitom para Fá sustenido. Ou seja, pessoal, um tom é a junção de dois semitons. Dois semitons me dão um tom, beleza? Então, olha só, eu já fui para Fá sustenido. Agora, da minha terceira para a quarta, eu preciso caminhar, de acordo com a minha regra aqui, ó, um semitom. Bora escrever aqui, ó, semitom. Então, se eu estou em Fá sustenido, qual é a nota que eu tenho um semitom? É Sol. Aqui, ó, Sol. Agora, pessoal, da minha quarta para a quinta é um tom. Então, eu vou fazer aqui, ó, um tom. Qual é a nota? De Sol. Se eu fosse para Sol sustenido, era um semitom, então é Lá. Está aqui, ó, Lá. E depois nós temos... Eu preciso de mais outro tom para poder achar a minha, 1, 2, 3, 4, 5, a minha sexta nota, que vai ser a nota Si. Porque se eu colocasse Lá sustenido, só teria um semitom, mas não é. Eu quero Si, porque o Si é um tom. Está entendendo, pessoal? É a distância de uma nota para outra, sempre dessa para outra. Ó, a próxima nota... que seria da sexta para a sétima, me diz o quê? Da sexta para a sétima, eu tenho que ter um tom. Então, olha aqui, ó. Aqui, ó, muitas pessoas se errariam, porque colocaria um Dó aqui, ó. E não é um Dó. Porque da sexta para a sétima, tá, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, da sexta para a sétima, eu preciso de um tom. Eu preciso de um tom. Então, de Si para Dó, só tem um semitom, então não é. Então, aqui, eu tenho que colocar Dó sustenido. Porque é um tom acima. E aí, para finalizar, da sétima para a oitava, eu preciso de um semitom. Agora sim, Dó sustenido, a minha próxima nota será um Ré. Vou escrever aqui, ó, semitom. Tá? Então, eu montei a escala de Ré. Baseado em quem? Baseado na escala de Dó, que é a minha escala modelo. Beleza? Então... anota isso aí, pessoal, ó. Anota isso aí. Do jeito que está aqui, ó. A escala maior é formada por 5 tons, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. E 2 semitons. Ela tem 5 tons e 2 semitons. Sempre os semitons vão estar da terceira para a quarta e da sétima para a oitava. Sabendo isso, meus amigos, vocês fecharam. Vocês sabem qualquer escala. Agora nós vamos voltar aqui para o MuseScore, porque
Através do MoveScore, pessoal, nós vamos montar outras escalas aqui. Eu expliquei para vocês a formação da escala maior. Isso é importante demais, como eu já falei, porque se vocês forem mudar uma tonalidade da música, vocês vão saber, estiver tocando numa escala, aí vocês querem tocar em outra escala, vocês vão saber montar essa outra escala, tá? E se de repente vocês tiverem dúvidas, vocês pegam uma caneta, um caderno e vão simplesmente obedecer a regra da escala maior, a escala de Dó, automaticamente vocês vão achar todas as notas de qualquer escala maior, beleza? Aqui, como eu falei anteriormente, nós temos a escala de Dó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E aí, com tudo isso que nós aprendemos agora, nós vamos fazer a escala de Sol. Vamos lá, todo mundo junto. Vamos ver se vocês vão me ajudar, beleza? O MoveScore aqui, para a gente adicionar nota, a gente aperta aqui no N, ó. Automaticamente eu posso adicionar nota. Então eu vou fazer a de Sol. Tá, vamos começar nas notas mais graves, ó. Dó, né? Si, Lá, Sol. Aqui é um Sol. Lá, Si, Dó. Ré, Mi, Fá. Eu já sei que é um Fá sustenido. E eu vou já falar para vocês. Porque Fá sustenido e Sol, de novo. Pronto, aqui nós temos, pessoal, a escala de Sol. A escala de Sol, ela tem apenas uma nota alterada, que é o Sol sustenido. Tá? O Fá sustenido, desculpa. O Fá sustenido. O sétimo grau dessa escala tem um sustenido. As demais notas são todas notas iguais às notas de Dó. A única que muda é o Fá, que ao invés de Fá natural, é um Fá sustenido. Então, o que acontece? Aqui, por que que nós colocamos Sol, Lá? Porque na minha escala de Dó, que está aqui, ó, a minha escala de Dó, diz que da primeira nota para a segunda, eu tenho um tom. Vamos ver se isso aqui está obedecendo essa regra. De Sol para Lá, tem um tom? Tem, porque de Sol, um semitom, Sol sustenido, um tom, Lá. Então está obedecendo a regra. Da segunda para a terceira eu preciso de um tom, porque de Ré para Mi, ó, que é da segunda para a terceira no tom de Ré. No caso da escala de Sol, da segunda que é Lá para a terceira que é Si, eu tenho que ter um tom. Então tem, porque Lá, Lá sustenido, Si, né? Tem um tom. Agora, da terceira para a quarta, que se, na escala de Dó, que é essa nota aqui, de Mi para Fá, né? Da terceira para a quarta, só tem um semitom. Você é a menor distância. Eu não tenho uma nota entre o Mi e o Fá. Então, é um semitom da terceira para a quarta. Da terceira aqui, que é o Sol, Lá, Si, da terceira para a quarta, que é eu tenho o quê? Eu tenho um semitom. Vamos ver se tem um semitom aqui. Si, Dó. De Si para Dó só é um semitom. Porque você não tem uma nota entre Si e Dó. Se você está em Si, você vai um semitom para frente, você está em Dó. Você já chega em Dó. É aquilo que eu falei do teclado. O teclado, toda vez que você tem a nota Si, a próxima tecla é um Dó. Ela não tem entre a tecla Si e a tecla Dó, ela não tem uma tecla preta. Pode prestar atenção. Sempre vai ser assim. Outra coisa que não tem tecla preta é a entre Mi e Fá. Nunca vai ter entre Mi e Fá a tecla preta. Tá? E aí, pessoal, se eu sei que da terceira para a quarta é um semitom, pronto, achei o Dó, que é o quarto. Agora, da quarta para a quinta tem que ter um tom. Dó. Um tom depois do Dó seria o quê? O Ré. Porque um semitom é o Dó sustenido. E ele não é Dó sustenido, eu quero um tom, então é Ré. E aí,
depois eu quero mais um tom. Se eu estou em Ré, um tom para frente é Mi. Mais outro tom. Se eu estou em Mi e quero um tom, eu não posso colocar Fá. Porque Fá só dá um semitom. Então não é Fá. Entendeu? Não é Fá. Então eu tenho que colocar um sustenido nesse Fá. Então um tom depois de Mi é Fá sustenido. Agora, da sétima para a oitava, eu preciso ter só um semitom. Então, se eu estou em Fá sustenido e quero um semitom para frente, é Sol. Tá? Então, você pode prestar atenção. A escala começa numa nota e termina com a mesma nota. Uma oitava acima. Ou seja, ela é a oitava nota. Ela repete. Tá? Depois que... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete... Quando chega na oitava, é ela de novo. Então, por isso que alguém fala, está uma oitava acima. Você vê que aqui é de Sol do mesmo jeito. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Olha aí. Entendeu? Então, pessoal, assim eu monto qualquer escala. Vamos fazer um outro exemplo. Vamos fazer só aqui nesse compasso, ó. Nós vamos fazer agora com colcheia para poder caber. Aqui nesse compasso. Tá? Nós vamos colocar aqui... Quer ver? Nós vamos colocar aqui... Vamos fazer a de Mi. Ó. Mi. Fá. Tá. Mi. Agora eu preciso de quê? Eu preciso de um tom. Então não é Fá. Eu preciso de um tom para a próxima nota. Não é verdade? Isso baseado na escala de Dó. Então, se eu fizer Fá, de Mi para Fá não tem um tom. Só tem um semitom. Então, eu tenho que colocar um sustenido. Então, Mi, Fá sustenido. Aí, eu preciso de mais um tom da segunda para a terceira. Tá? Então, se eu colocar só a nota Sol, não tem um tom, só tem um semitom. Eu tenho que colocar a nota, o sustenido. Então vai ser Mi, Fá sustenido, Sol sustenido. Agora eu preciso de um semitom para a minha quarta nota, que vai ser um Lá. Tá certo? Então pronto, é um Lá, porque Sol sustenido, Lá. Eu preciso da quarta para a quinta de um tom. Então se eu estou em Lá, eu preciso do Si. Si. Eu preciso agora da quinta para a sexta de um tom. Se eu estou em Si e eu quero um tom, eu não posso fazer um Dó. Porque se eu fizer só o Dó natural, eu não tenho um tom. Tem que ser Dó sustenido. E aí, eu preciso de Dó sustenido, que é a minha sexta, para a sétima, de mais um tom. Que seria Ré. Só que não é só o Ré, porque de Dó sustenido para Ré, não é só um tom. Não é um tom, é só um semitom. Então vai ser Ré sustenido. Opa. Ré sustenido. E aí, para finalizar, eu adiciono o Mi. Note aqui, pessoal, que eu tenho agora a escala de Mi. E eu só pude ser capaz de formar essa escala porque eu conheço a formação da escala de Dó. Então nós temos aqui Mi, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá, Si, Dó sustenido, Ré sustenido e Mi. Então nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito notas. Tá? Essa é a escala de Mi. Veja que eu tenho, ó, um, dois, três, quatro notas que são alteradas, vamos dizer assim. Quatro sustenidos, né? Eu tenho o Fá sustenido, o Sol sustenido, o Lá. O Dó sustenido e o Lá não. O Dó sustenido e o Ré sustenido. Tá? Isso aqui é por que eu cheguei nessa escala? Porque eu conheço a escala de Dó, que é essa aqui. Tá bom, pessoal? Então, é isso. Você conhecendo a escala de Dó maior, você vai ser capaz de construir todas as demais escalas. Aí, para a gente finalizar a aula, eu vou fazer, pessoal... Vou adicionar aqui um novo projeto. Só para a gente fazer mais um exercício. Vamos fazer aqui clave de Sol.
Ó, vamos fazer uma escala de, vamos fazer a escala aqui de, deixa eu ver, de lá, vamos fazer a escala de lá, vamos lá em semínima, tá, de lá, nós vamos começar na de lá, tá, então ó, dó, si, lá, lá. Eu tenho que ter um tom, depois da primeira para a segunda, um tom. Então, lá, si. Da segunda para a terceira, outro tom. Então, si, dó. Então, não é dó. É um dó, mas eu tenho que adicionar o sustenido, porque é um tom. Então, eu preciso de um tom, da segunda para a terceira, outro tom. Tá? E aí, da terceira para a quarta, eu preciso de um semitom. Então, se eu estou em dó, sustenido, eu vou para Ré. Ré natural. Da quarta para a quinta, eu preciso de um tom, que aqui seria de Ré, um tom à frente é o Mi. Da quinta para a sexta, mais um tom. Então, se eu estou em Mi e eu faço um Fá, pessoal, eu não tenho um tom, só tenho um semitom. Então, eu tenho que adicionar um Fá sustenido, um sustenido a esse Fá, porque eu preciso de um tom. Após o Mi, eu preciso de um tom. Então, se eu estou em Mi e eu coloco um Fá, eu só tenho um semitom e não é. É Fá sustenido. E no caso, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A sexta nota. A sétima nota, eu preciso o quê? De um tom. Que de Fá sustenido, eu preciso ir para Sol sustenido. Porque se eu for só para Sol, eu só tenho um semitom e não bate. E aí, por fim, eu tenho a nota Lá. Note, mais uma vez, que sempre a escala começa com a tônica e termina com a tônica, que é a sua oitava. Né? A tônica, como eu já falei, ela é a nota principal daquela tonalidade, daquela escala. Tá bom? Então, com esse conhecimento, pessoal, você vai conseguir montar, vamos dizer assim, ou formar qualquer escala. Já que a nossa escala de Dó é a escala modelo. Tá? Eu acredito que eu fui claro, acredito que deu para entender, beleza? Então, assim, a minha dica é, pegue a caneta, pegue o caderno e faça, pessoal, várias vezes esse exercício. E faz as demais escalas, de demais tons, de Si, né? Faz a de Ré sustenido, a de Dó sustenido. Né? Então, pessoal, a gente conseguiu essa escala aqui de Lá, porque a gente conhece a de Lá e as demais, porque a gente conhece a escala de Dó. Entendeu? Então, vocês precisam entender que a escala de Dó é a escala modelo e que através dela você consegue fazer ou montar, ou criar as demais, tá? Organizar as demais escalas, beleza? Então, acredito que por hoje é só. Na próxima aula a gente fala de outro assunto aí, para melhorar, para que possamos melhorar, não é verdade? Musicalmente, beleza? Até a próxima!